Eu fiquei escrava dos remédios, escrava da medicina. Meu marido não dava conta mais de ganhar dinheiro para gastar comigo. Foi aí que eu comecei a pedir para morrer. Meu nome é Maria Isabel, atualmente eu sou assistente de desembargadora no Tribunal Regional Federal. E eu vivi um Egito que se dava exatamente num ambiente como esse. Eu estava condenada por uma doença incurável. Tinha 37 anos e aí minha vida virou um tormento. De idas a hospitais, laboratórios, consultórios médicos, não só a minha como a do meu marido, que não conseguia trabalhar para estar me acompanhando. E essa doença, na verdade, ela é uma doença que ela atacou os meus rins, mas é uma doença do sistema imunológico, por isso que foi de difícil diagnóstico. Essa doença, ela tem o nome de lúpus. Os meus anticorpos entendiam os meus órgãos como corpo estranho e por isso eles iam ao combate. E esse combate, na verdade, era uma destruição. Começou pelos meus rins, inflamou, infeccionou os rins, a bexiga, a urina, todos os meus órgãos ficaram contaminados. Era uma vida de escravidão, sim. Dá para comparar, porque eu fiquei escrava dos remédios, escrava dos médicos, escrava da medicina e também escrava na parte financeira, porque meu marido não dava conta mais de ganhar dinheiro para gastar comigo. Abandonei tudo. Uma que eu não conseguia fisicamente, mas eu abandonei também porque eu não queria mais viver. Então também eu não ligava muito mais. Foi aí que eu comecei a pedir para morrer. Eu me despedia todos os dias dos meus filhos. Amanhã vocês não vão mais me ver, eu vou estar morta. A coisa ficou muito pior depois disso. E o meu marido, no afã de ver se fazia alguma coisa, né, para pelo menos eu me distrair. Ele sabia que eu tinha vontade de mudar. Chamou uma corretora para avaliar o apartamento. E eu estava no meu quarto com a porta fechada. E ela olhou o apartamento e falou: e esse cômodo? Eu gostaria de olhar. E meu esposo disse: não, é que minha esposa está doente e ela não quer receber visita. E ela insistiu que ela queria avaliar o quarto, mas na verdade ela queria me ver. E aí eu permiti que ela entrasse e quando ela entrou, ela já foi conversar comigo. Quis saber o que eu tinha, eu falei para ela e eu disse que eu não queria mais viver, que eu preferia morrer, porque essa doença estava me escravizando, então eu preferia morrer. Aí ela disse: não, tem jeito, eu conheço um Deus que pode tirar a senhora, salvar a senhora, livrar a senhora dessa doença. Aí ela me convidou e me trouxe para a Igreja Universal. E foi assim que eu cheguei na Igreja Universal. Entrei carregada e algo muito forte fez com que eu prestasse atenção. E ali estava tendo uma pregação de uma tal de Fogueira Santa, que eu não conhecia, não sabia, nunca tinha ouvido falar. A única coisa que eu entendi, as únicas coisas que eu entendi foram milagre e sacrifício. Aí aquilo entrou como um foguete dentro de mim, porque era o que eu precisava. Eu precisava de um milagre. E eu entendi que se eu precisava de um milagre, quem precisasse de um milagre, precisava também fazer um sacrifício. Essa campanha estava na última semana. Então, assim, era a minha última chance, né? E eu, na hora, eu fui, eu não estava mais andando, mas eu quis ir pegar o envelope. Fui devagarinho, passo a passo, consegui, passei pelo altar, peguei o envelope. E agora? É daqui uma semana que eu tenho que cumprir. Eu não tinha. Como eu não podia
trabalhar, fazer nada para conseguir esse dinheiro. Eu falei com meu esposo, eu preciso de cumprir esse voto. Você tem como me ajudar? Ele disse, o dinheiro que eu tenho é para comprar os seus remédios. E nem tenho ele completo, tenho só metade. Que era, na época, R$200. Aí eu disse, não, então eu vou colocar no meu envelope. Passei pelo altar no dia, cumpri o meu voto e fiquei totalmente na dependência de Deus. Porque aí eu não tinha nem os remédios para eu melhorar. Então fiquei na mão de Deus. Eu vi que eu só conhecia Deus pelo nome, mas naquele momento eu conheci Deus verdadeiramente. Quando eu desci do altar, eu já desci andando, coisa que eu não fazia há 6 meses. Eu já conseguia cuidar dos meus filhos, logo nos primeiros dias, fui voltando. A doutora me passou uns exames que era pré-hemodiálise, para iniciar a sessão de hemodiálise. E aí eu fiquei até internada para fazer esses exames. E quando eu retornei, ela já estava com a folhinha preparada para marcar a data da hemodiálise. Só que aí a surpresa foi grande, porque os exames estavam dando 100%. Os rins com funcionamento de 100%, sem nenhuma lesão. Ela não acreditava. Ela queria repetir os exames, mas depois ela verificou, olha, o doutor que fez essa biópsia renal, ele fez muito bem feito, ele retirou 3 pedaços dos seus rins. E nos 3 a análise foi perfeita. Não, a senhora não tem nada, a senhora não tem mais nada. Eu aprendi o caminho de como agir a minha fé. Eu aprendi a agir a fé e aprendi o caminho, a fogueira santa de Israel. Eu percebi que eu podia, né, voltar a sonhar de novo. E aí, como eu queria voltar, né, minha vida profissional, 20 anos fora do mercado, quase 40 anos de idade, era algo que, humanamente falando, era impossível. E nessa área, a bênção foi grande. Hoje eu sou servidora de um tribunal federal, é um dos mais altos cargos dentro do gabinete. Então eu não consegui um simples emprego, eu consegui um emprego executivo. Eu, que era só uma dona de casa, hoje sou uma advogada. Meus filhos já estão casados, os 2 têm os apartamentos deles, têm carros também, se formaram na faculdade. O sacrifício me ensinou que a gente deve trazer a fé de dentro para fora. E sem sacrificar, não tem como você mostrar que você tem fé. Porque aí você vai ter aquela fé que todo mundo fala que tem. E a fé que eu desenvolvi na Fogueira Santa de Israel é uma fé verdadeira, uma fé com resultado, uma fé sobrenatural. Mas para demonstrar essa fé, a gente precisa de fazer o sacrifício. Porque é através dele que a gente vai demonstrar a fé, a confiança em Deus e obter os resultados, que foi o que aconteceu comigo. Na verdade, eu não tive uma bênção, não. Eu ganhei uma vida com o sacrifício. Sem ele, eu não estaria aqui hoje falando.